E aí, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Vitória, sejam muito bem-vindos ao canal ReactV. Galera, hoje eu vou estar reagindo pra vocês, rap do Scar, o Rei Leão, Vida Longa ao Rei, Papyrus da Batata, tá? Muita gente tava pedindo pra eu trazer esse canal, já pediram algumas músicas, só que ele acabou lançando essa aqui recentemente, foi a última que ele lançou, e tem bastante visualizações. Então eu tô muito, muito curiosa. Cara, e vamos lá pra uma coisa que vai chocar a vida de vocês mais uma vez. Já não bastava uma surpresa que vocês têm comigo, essa vai ser mais uma. Eu, Vitória, nunca assisti Rei Leão na minha vida. É, eu nunca assisti. Mas eu sei que, não sei nem quem é Scar, mas eu sei que tem um Rei Leão. Eu sei que tem Simba ou é Pumba, alguma coisa assim. Eu sei uns três personagens de vista somente. É igual a Marvel, sabe? Que a Marvel, eu conheço alguns personagens de vista, mas eu não sei nada sobre a história. E muitos vão me perguntar, nossa, o que você fez na sua infância, Vitória? E eu digo, eu não sei, mas eu assisti a cultura, algumas coisas. Eu cheguei a assistir alguns desenhos que vocês me perguntaram, eu cheguei a assistir. Mas esse daqui eu nunca assisti nenhum, nada, então eu não sei nada. Então hoje eu vou estar reagindo pra vocês. Então antes de começar, deixa seu like, se inscreve no canal, link do Discord, meu Instagram, os canais de Jackson na descrição. E gente, lembrando, eu tô fazendo lives na Anima agora, toda semana não. Não, toda semana, todos os dias, não, todos os dias também não. Por enquanto tá sendo segunda e quarta Dragon Ball, terça e quinta Bleach, tá? 6 horas da tarde eu vou estar iniciando, então segue lá se você não tá seguindo, vai lá e vai assistir comigo, tá? Cara, tô curiosa, muita gente pediu, falaram que ele é muito bom, enfim, eu vou estar reagindo aqui pra vocês, eu quero conhecer mais sobre a história. Então se você tem mais sugestões de Rei Leão, comentem aqui embaixo que provavelmente eu vou querer saber, mas vou querer conhecer mais. Então vamos pro vídeo, bora. Então vamos começar, meus amores, no finalzinho eu falo o que eu achei e qual é a minha opinião sobre isso aqui, tá? 3, 2, 1, play. Lembrando que o vídeo original eu vou estar deixando na descrição. Como foi que ganhei a minha cicatriz? Não. Caraca! Eu tinha quase a idade do Caio. Edição Scar. Quando eu era o líder. Rap do Scar, edição Scar. Voz de letra tom. Ah, Scar, ele é o rei. Ah, o Rei Leão. Meu Deus, eu sou muito lerda. Eu era o leão mais feroz. E sozinho sempre patrulhei, até que eu encontrei um leão. E só nunca mais eu fiquei. Ele me prometeu o poder, que juntos podemos vencer. Caraca! Mas o leão tinha um amigo que eu não pude perceber. A cobra me picou bem no olho. Mano! E eu fiquei muito zangado. Mas como olha essa voz! Da guarda com o rugido, aquilo já estava acabado. Eu corri para o meu irmão e todo o ocorrido para ele. Logo eu contei que eu tinha salvo a terra do reino. Esperava os parabéns, porque ele era o rei. Ele somente riu. Ah, esse eu conheço. Ah, tá. Isso que eu tava confundindo. Acreditar, ele me deu um maldito apelido. Eu me tornei Scar. Caraca! Perfeito! Já amei, já amei esse canal, já amei tudo. Já quero mais recomendações. Aquele que se esconde nas sombras. Então! E vocês são irrelevantes da caída diferente. É melhor se preparar. Então não chegue perto do cemitério de elefantes. Esse é! Você! Por tudo que eu passei, tudo com você irá cair o seu reinado. Vida! Longa, o rei, caraca. Nasceu, Mufasa, o trono ainda. Esse aqui eu conheço de vista. Com paciência, o meu grande irmão descendo das alturas pro seu filho. Caraca, a voz tá. Cara, eu nunca assisti, mas parece. Ah, esse ali também eu conheço de vista. Fora do reino. Somente para os a voz parece ele falando. Esse vai ser nosso segredo. Espere aqui, Simba, que eu já volto. Simba. Não tenha medo, pois você está comigo. Pra demandar. Já tem cara de vilão. Mufasa, rápido, Simba está em perigo. Essa só passe que implora ajuda. Quando eu te choco, ela muda. Veja, a morte do rei foi sua culpa, então. Meu Deus. Suja. Aquele que se esconde nas sombras. Então, e vocês são irrelevantes. A caída diferente, é melhor se preparar. Então não cheguei perto do cemitério de elefantes. Esse é. Você por tudo que eu passei.
sei. Junto com você irá cair o seu reinado. Da longa ao rei. E Simba, eu sou rei por direito. Eu amei, eu tô viciada. Poderão fazer parte do reino. Se passou algum tempo desde a morte de Mufasa, a comida do reino cada vez mais escassa. Ele voltou. Mufasa? Não, Simba. É até surpreendente ter retornado pra casa. Você matou seu pai. Eu esperava boas-vindas. Você viveu. Caraca, pra tá grandão ali. Eu disse era uma farsa na beira do abismo, a verdade nunca contada. Eu matei Mufasa. Você é mais forte, eu não consigo vencer. Foram as hienas, eu não decidi. Pode me matar, mas diferente de você. Caraca. Eu não vou fugir. Então, aquele que se esconde nas sombras. Então, e vocês são irrelevantes da caída. Caraca! Melhor se preparar. Então não chega aqui perto dos cemitérios de elefante. Cara, já peguei. Você! Você! Vai chegar a melhor parte pra mim, ó. Tudo com você irá cair o seu reinado. Vida longa ao rei. Caraca! Perfeito, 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 perfeito. Galera, seguinte, eu amei. Eu fiquei apaixonada. Então vamos lá. Ele, né, como falou, ele era patrulha, ele patrulhava lá, a guarda, enfim, tudo mais. Ele era super forte, sempre fazia as coisas sozinho, patrulhava sozinho, ele era muito forte. Até que ele conheceu um amigo, como ele falou, né, nunca mais ele ficou só. Enfim, aí esse leão, esse outro leão que foi amigo dele, se tornou amigo dele, tinha um amigo que ele não esperava e que foi uma cobra que acabou picando o olho dele. Até aí tá bom, mas como ele falou que era muito forte, ele pegou, lutou contra a cobra, ele ganhou, aquilo ali já tinha acabado rapidamente. Aí ele foi falar, né, pro irmão dele e tudo mais, só que o irmão dele riu da cara dele, tipo, ele porque ele esperava que o irmão fosse dar os parabéns, até porque ele fez as coisas sozinho e tudo mais, enfim. O irmão não deu, simplesmente deu risada. E aí ele ficou puto, e aí por causa disso o apelido dele pegou, se tornou e começou a ser chamado de Scar. Então, esse irmão dele acaba tendo um filho, né, aquele pequenininho, e aí quando fala que ele veio pra ver o filho dele, ou alguma coisa fazer com o filho dele, aí ele até pergunta assim, ele se pergunta, eu devo me reverenciar, tipo, eu devo prestar algum respeito? Aí ele ficou naquela, sabe? E aí ele falou, não, aí o que que ele fez? Ele armou um plano lá pra poder, enrolou, manipulou o pequenininho lá, ele falou assim, tanto que ele fala assim, não tema porque seu tio está com você, seu tio está contigo, enfim. E ele fala pro pai dele, no caso o irmão dele, fala que o filho tá em perigo, e aí o pai vai salvar, obviamente, vai salvar o filho. E aí ele acaba matando o pai, que no caso ele é o Rei Leão, né? Que ele acaba matando, que o irmão dele era o Rei Leão. É o Rei Leão, né? E ele acaba matando. E aí quando aí ele pega e fala pro... A culpa de ter o seu pai ter morrido, a culpa é sua. Então, o que você vai fazer? Fuja daqui. Aí ele pega e pensa que o menino morreu. O menino, ó, ele pensa que o leãozinho lá é Simba morreu, mas não morreu. Ele retorna depois de muito tempo, tanto que ele fica até surpreso. Fala, meu Deus, você retornou, eu não esperava... E aí ele pega e acaba revelando, então, no decorrer do rolo lá, ele acaba revelando no abismo lá o que aconteceu. E aí ele parece que se juntam pra matar ele, porque a verdade foi revelada. E ele fala assim, não, é só pra você saber, a diferença é que eu não vou fugir, eu vou ficar. E parece que ele acaba morrendo lá, devorado lá. Cara, muito bom. Cara, eu amei, eu amei. Então, mais sugestões, podem me mandar mais sugestões. Cara, eu curto muito a história, talvez eu vou assistir algum dia, cara. Eu tenho que parar de enrolar, eu tenho que assistir essas coisas aí que são bem famosas e eu nunca assisti bem. Mas, cara, me pareceu ser um desenho, um animado que já é, eu sei que é antigo, enfim, muito bom. E quem sabe a gente vai assistir live. Então, se você não segue no anime, já aproveita e segue lá. Quem sabe a gente vai estar assistindo o Rei Leão. Cara, muito bom esse Papyrus, é Papyrus que fala da batata? Papyrus da batata? Papyrus, eu acho, né? Vou falar uma coisa pra vocês. Muita gente tava pedindo já um tempo pra eu reagir ele aqui no canal. Eu nunca trouxe. Eu trouxe essa daqui a primeira e eu amei. A voz dele, como eu falei, parece que o próprio personagem lá, ele tava cantando. Cara, ficou perfeita. A voz ficou idêntica. Perfeito, perfeito, perfeito. Eu me apaixonei. Então, mais sugestões de sons dele, mais que vocês querem que eu reaja, comenta aqui também. Então, esse foi mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu, deixa seu like, se inscreve no canal, comenta aqui o que você achou, se você gostou do som, se você não gostou, se exemplificou bem o personagem ou se não, porque pra mim, eu que não conheço, eu que nunca assisti, eu consegui entender, consegui pegar o estilo, a personalidade do Scar só pelo cara cantando. Ficou muito bom, a voz dele é muito linda. Então, nos vemos até a próxima. Meu Instagram, Discord, todos os links importantes vão estar tudo aqui na descrição. Beleza? Até a próxima. T
Demão, Rei Leão.